Tem um verso, um versículo famoso que diz que é, do céu se manifesta a ira de Deus contra toda a impiedade e injustiça dos homens. Acho que um dos grandes problemas da igreja nos nossos dias é um problema de definições. Quando a gente olha para um, um verso, com esse do céu se manifesta a ira de Deus contra toda a impiedade você vê se a gente não tiver a visão do que é impiedade nós é, definimos de uma maneira que facilmente nós não temos nenhuma relação e todas as pessoas que se dizem cristãs simplesmente estão fora daquilo que o texto está falando para nós e Jesus diz assim em Mateus 7, 23, mostrando a grande surpresa de muitas pessoas que foram... É, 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 acreditaram em Deus. E na nossa geração, né, nas últimas gerações, depois que ele veio, se disseram cristãos. E ele vai dizer assim, então eu lhes direi abertamente, eu nunca vos conheci, apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Então, é... é é fácil um alto engano sobre em que lugar a gente está é, quando a gente olha para um verso como o de Romanos 1,18. Do céu se manifesta a ira de Deus contra a impiedade dos homens. E podemos é, não ter definições precisas, o que nos coloca num lugar perigoso. Então eu quero olhar para essa definição. Tão, tão clara, que está num, num texto de três mil anos atrás, né? o Salmo 1. Nós, na quinta-feira passada, meditamos no Salmo 1, falei que ia voltar, e certamente teria que voltar outras vezes. É um, um salmo cheio de ensino profundo. Diz assim: Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores, antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei. Medita de dia e de noite, pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, o qual dá o seu fruto no seu tempo, as suas folhas não cairão e tudo o que fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha, ou são como a palha que o vento espalha. Eu vou parar aqui em vez de ler os seis, os seis versos. Eu estava esses dias vendo um documentário. É, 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 sobre um período na história americana de 20 anos, de 1955 a 1975, que foi o período de maior prosperidade, avanço é, é, tecnológico que impulsionou a, a vida das pessoas. Houve um grande. É, Crescimento econômico numa velocidade que nunca tinha acontecido antes, e o estilo e o padrão de vida das pessoas mudou de uma maneira que eles acreditam que nunca mais vai acontecer um período de 20 anos como aquele de 55 a 75, em que as mudanças no padrão, estilo de vida e o, um, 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 um crescimento da população econômico. Da mesma forma que aconteceu. Mas, durante aqueles 20 anos, a taxa, a taxa de suicídio cresceu 300%. E eu estava vendo, então, é, é, os comentadores concordarem que, nesse período de maior prosperidade, avanço tecnológico, é, ao mesmo tempo houve essa, essa taxa. Crescente explosiva de suicídio, e eles não conseguiam concordar sobre é, a razão. E talvez a, a, a melhor resposta está num, é, é, em 1980, em Houston, um menino, um adolescente, ainda se suicidou, se enforcou numa árvore. E ele colocou lá na árvore um, um, uma carta: uma carta das razões do seu suicídio e eu acho que é a melhor resposta para aquelas perguntas que aqueles comentaristas estavam fazendo na carta de suicídio daquele menino ele disse assim esta é a única coisa por aqui que tem raízes reais ele estava dizendo essa árvore que eu estou me enforcando é a única coisa em Houston que tem raízes de verdade. O resto, nada tem raízes aqui. Olhando assim, de, é, parece haver raiz, mas nada mais tem raiz nesse lugar. A não ser essa árvore, então estou tô, tô me enforcando nela. Então, você vê. quando nós pensamos em raízes, há um, há um, há um, há um lado positivo, importante, e nós pensarmos é, em raiz. Quando uma pessoa diz assim, eu tenho raízes, isso é importante. Porque quando você está enraizado. Isso está falando de, de estabilidade, de um chão, de um som firme. Uma árvore enraizada ela, ela é capaz, quanto mais forte forem suas raízes, suportar verão, inverno e tempestade, furacões. Isso significa durabilidade, não é? raízes profundas. Secoias gigantes da Califórnia estão lá há mil anos, dois mil anos. Imagine é, quão profundas são essas Raízes. Você pode lidar com tudo se você tem raiz. Não é? é o que a palavra carrega. Você pode lidar com tempestade, você pode lidar com mudanças bruscas. Então, raiz te dá estabilidade, raiz te dá é, certeza, mesmo no mundo incerto. E ela está lá para isso, ela protege, ela, ela nutre a árvore, ela, ela mantém. Ela dá tudo. Por outro lado, raízes limitam o que você chamaria de, de liberdade. Assim, uma, uma árvore enraizada, a raiz te confina a um determinado lugar. Elas protegem, alimentam, nutrem, estabilizam. Mas você vê tem dois lados. Tem dois lados. Tom Wolf, que é um, um, um um escritor americano famoso jornalista está com oitenta e poucos anos assim nasceram uns e trinta e pouco ele escreveu livros famosos como a fogueira das vaidades certa vez ele estava falando para uma, uma, uma turma de formandos de Harvard e ele fez um discurso que ficou famoso a respeito disso de de liberdade ele disse assim ao longo da história Através de todas as, as eras, todos os seres humanos sempre procuraram dois tipos de liberdade. Mas hoje nós estamos é, indo atrás de um terceiro tipo de liberdade. Então ele disse: os dois tipos de liberdade que sempre procuramos foi a liberdade da tirania e a liberdade da carência. Sobre liberdade da tirania, estão incluídas o que? Estão incluídas liberdade de expressão, as liberdades democráticas, liberdade de religião, liberdade de determinação política. Agora sobre a liberdade é, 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 das carências, estão incluídas o quê? Oportunidades econômicas, não ficarmos simplesmente refém de um ano ruim, ou, ou seja, estabilidade na nossa vida que não gere carências. Ele diz, isso foi o que é, é, o homem buscou a vida inteira, mas ele diz assim. Ele continua sendo um discurso. Hoje, nós estamos buscando, e mesmo esperando, um terceiro tipo de liberdade que não tem precedentes na história do mundo, na história das sociedades. Nós estamos é, é, buscando a liberdade da religião. Você vê, ele não falou de religião, porque isso incluía as liberdades democráticas, a liberdade de você ter uma religião, outro ter a outra, e todos terem ali a, a religião que... Desejarem. Ele disse a liberdade da religião. O que ele estava querendo dizer, e ele continua dizendo no, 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 no discurso dele para os formandos de Harvard, né, naquele dia, é que nós queremos liberdade é, do monitor interno, que, que, que diga para nós o que é certo e o que é errado. E você quer a liberdade de que seus pais digam o que é certo e o que é errado. Você. Essa geração, ele está dizendo É um tipo de liberdade sem precedentes não é? Nós queremos liberdade é, do clero De dizer qual é a moralidade certa Eu quero determinar o meu próprio destino Ser o capitão da minha alma Liberdade para decidir a natureza Da realidade espiritual eu mesmo é... Ele chamou isso de a liberdade final A liberdade final Agora, quais são os resultados da liberdade final? É, o resultado imediato é o desenraizamento, é perder todas as raízes, é não ter raiz nenhuma. Como eu disse, raiz dá estabilidade, nutre, protege, é, alonga. As coisas por dar estabilidade, mas ela te mantém fixo, ela te mantém fixo. Então, quando alguém diz eu tenho raízes, o que a pessoa estava querendo dizer? Eu tenho um país, eu tenho a minha família, Essa é esse é meu país, essa é minha família, essa é a minha fé. O que eu faço, as coisas que eu faço, como eu vivo, estão ligadas a, a essas coisas. Eu tenho obrigações, porque este é o meu país, esta é a minha fé, esta. É, é, é a minha família, eu tenho obrigações. Nem sempre eu posso estar com vontade de fazer ah, as minhas obrigações. Meus sentimentos nem sempre me, me impulsionam para fazer as co determinadas coisas, mas eu não sou guiado por eles. Às vezes parece que o meu interesse decai sobre determinadas coisas, mas eu tenho raízes. Eu tenho algumas coisas que é, eu tenho compromissos. Esse é meu país, essa é minha fé, essa é minha família. E esses compromissos me mantêm firmes num determinado caminho e me, é, me sustentam em relação aos meus sentimentos, é, a, a essas coisas que vão variando. Agora Tolkien está dizendo: nós, nós queremos a liberdade de cortar todas as raízes. Agora nós podemos dizer se conseguirmos isso. Ele diz: agora nós somos livres. Então nossos antepassados tiveram menos liberdade do que nós, num certo sentido, entre aspas, mas muito menos desespero do que, do que essa geração. Porque uma, uma planta sem raízes, uma planta sem raízes, ela, ela se parece é, com o que chamam tumbleweed. Aqui no Brasil, eu não sei exatamente qual nome teria, mas quando você vê esses filmes de faroeste, ou qualquer filme que está naqueles desertos americanos, sempre passa assim, uma bola de, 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 de vegetal, não sei o que é aquilo, sempre passa girando assim. Esse é o nome daquilo. Aquilo... Você vê, sempre passa para lá, passa para cá, você sempre vê aquilo passando. Aquilo é livre, você vê. Aquilo não se parece com um carvalho. Aquilo está indo de um lugar para outro. Ele, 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 ele é soprado para sempre. Como os ventos estão sempre correndo, ele vai daqui para lá, de lá para cá. E o que a Bíblia chama de desenraizamento é uma ausência de peso que paira de maneira mais profunda sobre a nossa sociedade, a nossa. É, é, geração, uma, uma superficialidade. E a Bíblia diz essa é a descrição dos ímpios. Diz assim, no versículo 4: Não é o caso dos ímpios, eles são como a palha que o vento leva. É, o vento leva eles para cá, o vento leva eles para lá. Ah, essa suposta liberdade. Todo mundo, nessa noite aqui, em algum grau, é afetado por essa geração, pela nossa cultura, e de alguma maneira luta contra isso. O que eu quero falar é sobre essa condição, porque você só tem que entender o, o que ele está dizendo, o, como é o ímpio. O ímpio é como a palha que o vento leva. Nós vimos que a ira de Deus está sob toda a impiedade dos homens. Você, você podia definir, definir isso de uma maneira. Em que qualquer cristão professo ficasse se sentindo é, seguro, qualquer cristão nominal, mas as definições bíblicas são muito mais profundas. É por isso que, naquele dia, como a gente viu em Mateus 7, as pessoas vão estar totalmente espantadas em Jesus dizer: Eu nunca te conheci. Sabe? Porque as definições são muito, muito rasas. Então ele então lhe dirá abertamente nunca vos conheci apartai-vos de mim vós que praticais a iniquidade ou a impiedade. Então o principal problema que enfrentamos hoje é que há uma ausência de peso e desenraizamento que experimentamos em nossa cultura e sociedade. E era sobre isso que Tom Wolfe estava falando uh, naquele dia. Então embora ele uh, esteja certo em certo sentido de que você vê a mais liberdade. É, é óbvio que aquela. O, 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 o Tumbleweed rolando no deserto parece um troço livre. É? Do que um carvalho que está plantado. Mas é, é óbvio que ele não tinha o diagnóstico final. Ele estava só fazendo a descrição de como a nossa sociedade tem buscado. Então a Bíblia fala que a palha, ela está usando uma metáfora, uma metáfora poderosa, ela, ela usa isso para uma vida na superfície, uma vida de superficialidade, uma falta de raízes é, profundas. E ela diz que isso é característica da impiedade. É o que nós podemos chamar de uma vida de palha. A impiedade é caracterizada por uma vida de palha. Ela diz: os ímpios são como a palha. Que o vento leva, mas o que isso significa? O que é uma vida de palha? Não é? é óbvio que ele está fazendo, usando uma metáfora agrícola. Você quando colhe os grãos, o trigo, é, você começa é, hoje mais é, usando tecnologia e naqueles dias não, mas a ideia é a mesma. Você vai jogar de lá para cá o grão para é, Separar, porque ele se constitui de duas partes. Aquilo que você quer, é? a carne interna, onde está realmente é, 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 a, a vida do grão, onde está a substância do que você quer, e está o poder da vida mesmo de se, semear e crescer. E, como isso era mais pesado, isso cai. A é? medida que vai jogando para cima, mexendo... e a palha que era leve, inútil, come, começa a ser levada pelo vento. É assim. É uma, é uma maneira de debulhar. Não é? Você não quer a palha? Quando a Bíblia fala sobre uma vida de palha, o que ela está dizendo? A palha representa uma vida que é totalmente constituída é, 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 daquilo que é externo, daquilo que é superficial. É totalmente é, um show, assim. Uma fachada, uma vida. Uma vida sem âncoras, uma vida sem raízes profundas. Não há uma realidade interna na qual o que é externo está ancorado e seguro. Então, uma vida de palha se constitui, significa você constantemente ser soprado pelos ventos da opinião. Sabe aquele tamboruíde no deserto? Então, o vento não leva ele para lá. Ah, daqui a pouco você não está vendo o mesmo filme e o treco vem rolando para cá. Então é isso. A Bíblia está falando a respeito disso. Ele é soprado pelos ventos da opinião pública e as tendências. Ele não tem raízes. Então, se ele tiver 17 anos, ele pensa igual a todo mundo tem 17 anos. Quando ele tiver 25, ele pensa igual as pessoas de 25. Não há nada interno que está sustentando o que ele pensa. Se ele tem 30, ele pensa como o pessoal de 30. Quando ele fizer 45, 47, como eu, ele vai pensar como as pessoas dessa idade. Ele não tem nada interno, ele. É, é uma vida de palha. Ele é soprado pelos ventos é, da opinião pública, das tendências, da faixa etária, pelos ventos dos seus próprios impulsos e desejos. Os seus desejos, impulsos e sentimentos, de momento, controlam ele. E ele também é soprado pelos ventos do sofrimento. Ele tem ideias claras. Até começar a sofrer. Aí as ideias dele mudam. Aí ele começa a ter questionamentos, ele fica é, é, perturbado, ele não sabe mais o, o, o que ele sabia antes, porque ele não tem raízes. Ele não tem raízes. Se ele vai para a universidade, logo ele está pensando igual a, a maior parte das pessoas que estão à volta dele, logo o professor é, é, faz a cabeça dele. Você não tem nada para se manter continuamente. Porque você é um tumbleweed no deserto. Cada vento te leva para um lado. Isso é a metáfora que a Bíblia está usando. O que, que ela está descrevendo? Há um filme, um filme chamado Proposta Indecente, com Robert Redford, Demi Moore, Wood ha Harrison. Eles é, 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 são. A ideia do filme é a seguinte: é um casal, um filme de 93. É um casal que está com problemas financeiros e vai para Las Vegas tentar resolver esse problemas financeiros, da vida, tem filhos, e lá nada dá certo. Porque tentar vai resolver o problema financeiro em Las Vegas, você tem que você tem aumentar os seus problemas financeiros. Eles não resolvem os problemas financeiros. Mas eles encontram um milionário, um mega milionário, que é o Robert Redford, e ele faz uma proposta ao casal. Eu dou um milhão de dólares para a mulher passar uma noite comigo. Isso não filme uma é proposta indecente. Eles, óbvio, ficam chocados com aquela proposta. Um só E Mas depois eles começam a pensar. A proposta é o final dos nossos problemas. É o final de todos os nossos problemas. Tudo que está atormentando a nossa vida é... Brigando acabar com o nosso lá, ferir nossos filhos. Então esse, esse cara milionário maliciosamente diz: eu vou dar um milhão de dólares. Eu, se eu dormir uma noite com ela, quer dizer, não é nada que o marido não saiba, não, é com os dois. O que é combinado é com os dois, com o casal. A vida de você vai estar resolvida para sempre, financeiramente. Então o filme fez um sucesso enorme. Você pode pensar que só porque tem essa proposta, meio sexo, milhões de pessoas viram, faturou. Milhões. Mas, na verdade, é, há, uma, há uma razão maior, crucial para a nossa geração. E é por isso que é, ele tocou em algo sensível, que é o nosso problema sem precedentes. Nossos ancestrais, ancestrais logo diriam: isso é um absurdo, isso é ofensivo, isso é uma maluquice. Não! É isso que raízes fazem. Não é? Mas nossa geração para para pensar. Homens e mulheres modernos, eles pelo menos ouvem a proposta. Existe uma circunstância que isso seja totalmente errado, As, os resultados não vão ser tão bons e não vai ser tão, é, tão pequeno. Milhões de dólares. Pense no que nós poderíamos fazer com, com milhões de dólares. Existe alguma coisa, é isso que o filme quer que você pense, que sempre é errado, que é errado em todas as situações. Você está falando individualmente. Existe algo assim, cada um de nós, vamos colocar de outra forma. Existem algumas convicções tão enraizadas em você. Independente de qualquer vento que sopre Qualquer vento que sopre Seja um vento de vantagens e desvantagens Ou independente dos sentimentos Por exemplo, tu tem um sentimento enorme Mas aquilo vai te levar a algo que é errado Não está nem no seu pensamento Não vou nem pensar nessa direção Não vou nem pensar na hipótese Não, mas isso aqui vai ser um grande amor Isso está errado Isso está fora de cogitação eu não vou perder uma noite pensando nisso. Eu não vou pensar em qualquer proposta. Essa é a pergunta. Independente das condições, nunca há, há raízes em você que, independente de qualquer condição, nunca vai mudar. É a respeito disso. Convicções. Sabe, essas pessoas que têm uma convicção enorme até aparecer um romance. Aí ele começa a pensar, não, mas... Mas também não é assim. Também agora aqui tem tá uma proposta de felicidade. Você vê... O filme está dizendo, está vendo alma? Essa, essa raiz não estava lá sem preço algum. É sobre isso que ele está falando. Deixa eu me aplicar de outra forma. Existe alguma coisa em você que está sempre lá, independente de, de você estar no modo desespero financeiro e aquilo vai ser a solução final da sua vida financeira para sempre. Mas há algo lá que faz você nem pensar na hipótese. Essa hipótese está fora. Isso não, não, não vai entrar na minha mente. Há algo sobre você que é totalmente inegociável. Não importa quão ameaçado você se sinta, porque há tantas situações na vida que nos ameaçam. Não importa quão grande seja é, é, quão grande seja a sedução, que aquilo é totalmente inegociável, que aquilo é totalmente fora. Não importa que tipo de sentimento de repente surge em você, que tipo de, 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 de desejo, aquilo é totalmente. Em outras palavras, há algumas coisas por trás não é, de, de tudo na sua vida, algo dentro que está sempre lá e que não muda, independente de qualquer vento externo. A Bíblia diz que se não houver inegociáveis na sua vida, se não existem compromissos totalmente é, é, inabaláveis, coisa que vai ser sempre verdade sobre você, é verdade sobre mim com saúde, vai ser verdade sobre mim quando eu estiver muito doente, é verdade sobre mim quando eu estou bem, mas vai ser verdade quando acontecer é uma desgraça, é verdade se eu estiver passando fome, isso é verdade sobre mim se eu estiver passando fome, é verdade sobre mim agora que eu não estou passando fome, mas é verdade se eu estiver passando fome e não tenho o que comer. Algo que você sempre acredita, algo que você sempre se agarra, algo que você sempre vai fazer. Independente de quais sejam as tentações ou ameaças que estejam, tanto do lado de fora quanto do lado de dentro, porque às vezes é um sentimento, não é? Se não há nada no centro, se não há nada assim, a Bíblia diz: você é palha. É assim que os ímpios são, eles são como a palha o vento espalha, não há algo final que os an... que, que como uma âncora os coloca numa posição assim e ele diz, não é o caso dos ímpios, os ímpios são como uma palha que o vento leva, é óbvio que ele fala que não é o caso, porque ele estava acabando de dizer que aquele que, que, que ama o Senhor é como uma árvore plantada junto à ribeira. de Jaguar. por isso que ele diz assim, a diferença é essa de uma árvore para o tumbleweed no deserto. Então, não é o caso dos ímpios, são como a palha que o vento leva. Isso é que é palha. Não há uma, uma carne dentro dessa palha, só uma casca, é uma concha. Você vê uma imagem incrível do Salmo, do que é um ímpio. Não se parece com uma descrição simplesmente terrível, no qual eu não posso. Encaixar. Essa é a vida do ímpio, a Bíblia diz. Ele é uma palha. Vai depender dos ventos, vai depender dos sentimentos, vai depender das situações desesperadoras da vida. A palavra impiedade, não é? algumas versões. É, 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 é. Às vezes, não anda segundo o conselho dos ímpios aqui. Eu vi algumas versões que dizem, não anda segundo o conselho dos maus, o que é uma péssima versão. Porque quando você mistura maus com ímpios, você joga uma nuvem. No teu entendimento, bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos maus te faz pensar errado em relação ao que a Bíblia está dizendo. É uma péssima tradução: não anda segundo o conselho dos ímpios. A palavra é mal. É óbvio que todo ímpio é mal. É, é, todo mal, desculpa, é ímpio. Mal no, no, do nosso ponto de vista, não do de Deus. Mas é, nem sempre os ímpios, do nosso ponto de vista, são maus. Então, se você pensar que mal significa violento, vil, é baixo, então você perde a definição, porque. O que a Bíblia está dizendo é que ser ímpio significa que as raízes da sua alma não estão em Deus. Você não é uma árvore que tem suas raízes em Deus. Então você é como a palha que o vento leva. Essa é a definição de ímpio. Claro é, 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 é. que uma pessoa descrente, é, que não acredita em Deus, ou que diz que não sabe que Deus existe, ou apenas é indiferente a Deus é ímpia, mas o que a Bíblia está dizendo é que alguém que acredita em Deus também pode ser ímpio porque a definição não é simplesmente se a pessoa acredita que existe Deus, que existe Jesus que ele morreu na cruz Hã? é porque Jesus disse assim para essas pessoas espantadas, eu nunca conheci vocês vocês nunca tiveram uma raiz em mim o que ele está dizendo é se as raízes da alma estão em Deus Diz assim o, o Salmo 1, 2 e 3, ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei medita de dia e de noite. Aí para explicar que tipo de ligação esse coração tem com a com a mente de Deus, com, com, com a palavra de Deus aqui, ele diz: Ele é como uma árvore plantada à beira das águas correntes, dá fruto no tempo certo, e suas folhas não murcham, tudo o que ele faz prospera. Então, as raízes de uma árvore, raízes é, é, de uma planta, que descem para ah, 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 pegar ah, sars minerais, alimento, a fonte da vida. Ou seja, você pode acreditar em Deus de uma maneira geral, mas Ele não ser é a fonte da sua vida. Se Ele não é a maneira pela qual você decide as coisas, se Ele não é a coisa quando você olha para todas as decisões da vida, como eu estava falando há pouco tempo, daquele inegociável, que você diz... Que você olha as situações da vida é, é, desse ponto de vista, se Deus não é o fio de prumo nas suas decisões, em qualquer lugar, sobre qualquer coisa, aqui, na universidade, sobre qualquer ideologia do mundo, sobre qualquer pensamento de vida, se Ele não é a alegria da sua vida, se Ele não é a fonte da sua vida, então você tem uma vida sem Deus, mesmo que você diga que creia nele, crê que Jesus morreu na cruz. E é isso que é a vida dos ímpios. A vida dos ímpios é uma vida que não é enraizada em Deus, e não tira de Deus essas coisas. Então a Bíblia diz que a impiedade cria uma vida de palha uma vida de palha, não apenas se você acredita ou não nele, mas se suas raízes estão nele. Raízes que não estão nele, você é um tumbleweed, você é, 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 é uma, tem uma vida de palha, os ventos estão te levando para todos os lugares. Agora, como é que a impiedade cria essa vida de palha? Primeiro de tudo, ela deixa Deus fora de cena quando você toca em todas essas coisas da vida. Então você deixa Deus fora da imagem do seu pensamento quando você está tratando de, de alguma área ou de algumas áreas da sua vida. Deixa ele de fora. Em vez de ele ser a raiz central, das suas tomadas de decisão. Deixe ele de fora do seu quadro emocional. Você é, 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 quando uma emoção te leva para um lugar, ele não é a raiz que diz não. não, Então, é por isso que ele diz que ele vai dizer abertamente para essas pessoas: nunca conheci vocês, nunca. Quando você descarta Deus como raiz da vida, isso cria a vida de palha. Porque cria uma instabilidade intelectual. Diz assim, bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios. Isso expressa o quê? É, é, o pensamento que cerca o nosso ambiente, as, as ideologias, o pensamento da nossa faixa etária, eles têm um peso sobre você, como aquele vento sobre o tumbleweed no deserto, porque você não é uma árvore, você não é uma árvore. E a palavra ímpio. No hebraico, é, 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 ela vem de. É, é, a, significa é, alguém sem sono e, e, e inquieto, intermitente. Há uma estabilidade intelectual quando Deus não é onde suas raízes estão. Você é palha no vento. Então você vê. É, quando você olha para a vida das pessoas que nos últimos três mil anos só para usar a data do, do, do texto fincaram suas raízes em Deus você vê, eu tenho, mais, eu tenho mais em comum com essa pessoa, com Davi do que com meu vizinho tem mais em comum com Paulo do que com o um cara da minha idade ali tem mais em comum, eu me pareço mais com ele ah, uma identidade se você ler o o que ele escreveu, se você lê os diários, sei lá, de David Brenner, 1700 e pouco, você vê, eu me pareço mais com ele do que com as outras pessoas. E o mundo mudou, você vê, a cultura mudou. Você pode dizer, esse é meu irmão, esta é minha irmã, há uma estabilidade intelectual que faz eu e essas pessoas sermos muito parecidas. Agora é claro que as coisas mudaram. Eu vivo numa outra cultura, numa outra região, em outros lugares. Eu, eu vivo como um homem do século 21 e não como do século 16 ou um homem de mil anos atrás. É óbvio que surgiram questões que fizeram a gente fazer novas perguntas e irmos para a Bíblia. No entanto, não ando segundo o conselho dos ímpios. Ou seja, Todo o sistema intelectual que deixa Deus de fora, que é o que a impiedade é, é uma porta giratória, fica. não leva a lugar nenhum. Eu estava vendo um review de um livro numa revista semanal de, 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 de review de, de livros do New York Times. E você. Eu, eu, eu vejo eles falando de um livro que estava falando a respeito de. Todas essas ideias que dominaram o pensamento nas, nas, nas décadas do, do século passado, e como, é, é, por exemplo, a, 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 a psicanálise ela vai mudando, ela vai tendo novas teorias, mas cada uma que surge diz que aquilo é o que vai mudar tudo, assim. E é sobre isso que o livro estava dizendo: e se você não acreditar nele, você é primitivo, você é um cara atrasado, você não é esclarecido. Mas hoje. Eles mesmos dizem que aquelas ideias são totalmente ultrapassadas que aquilo não levou a lugar nenhum. Está vendo? Quando eles falaram, não acreditar naquilo era ser um ultrapassado. Porque aquilo ali era a verdade, aquilo ali ia resolver os problemas. Aí depois eles mesmos chegaram à conclusão de que, de que não. Ou seja, eu seria ridicularizado se dissesse o que eles dizem hoje daquela mesma coisa. Naquele dia, se eu dissesse, isso aqui é ridículo, eles vão falar: você é um cara que não pensa. Hoje, eles me estão dizendo, aquilo é ridículo. Você vê, aquilo que eles falaram que era perene, eles mesmos desmentem. Então, aquilo que 60 anos atrás eu dissesse, isso aqui isso aqui não, não faz sentido. Você é um estúpido. Você é uma pessoa desinformada. Hoje, eles olham para aquilo e dizem, realmente, aquilo que a gente falou há 40 anos atrás era estupidez mesmo. Ué... Peter Drucker, que é um austríaco americano, é, pensador de, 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 de da filosofia que, que que norteia corporações, ele escreveu um livro chamado Sociedade pós-capitalista. Estava falando a respeito exatamente disso. Ele disse: Olha, no, no século passado to, todos nós sabíamos que o capitalismo ia mudar e ia haver um pós-capitalismo. E todos nós, as pessoas só sabiam, nos últimos 80 anos, qual seria o próximo passo, assim. O que seria o pós-capitalismo? Seria uma sociedade socialista. E ele diz: hoje todo mundo diz quão ridículo foi esse pensamento. Só que na época, se você dissesse isso, você quer ser chamado de ridículo. Toda. As pessoas viram ruir todas as ideias assim. E tudo que foi dito não teve nenhum peso de realidade agora. Qual é o ponto? Que o reviu lá do, do New York Times e que esse autor está dizendo para nós, aquilo que você vê nas revistas hoje, nos jornais hoje, na mídia, como resultado da reflexão, da pesquisa, do grande pensamento, do que, do que é o futuro, do que vai nortear o futuro da nossa cultura? Daqui a 50 anos vai estar na caixa de lixo. E quem está falando essas coisas vão ser as primeiras pessoas a dizer: Isso tudo é lixo, isso tudo vale nada. Vai ser pilha de sucata. E por que assim? Porque o Conselho dos Ímpios é inquieto é inquieto, é sem raízes. É sem raízes. Ele muda constantemente. E se você acreditar, quando ele diz: Não anda segundo o Conselho dos Ímpios, se você acreditar. Você é um homem de palha. Você é um homem de palha. Você vai estar dizendo que o mundo vai ser de tal forma daqui a 20 anos. Daqui a 20 anos você vai estar junto com o mundo dizendo <laughs> que coisa ridícula aquilo que a gente falou lá naquela época. Você vê, por haver raízes firmes, mesmo com todas as diferenças de mundo entre eu e Martin Lutero, eu sou muito mais parecido com ele. Naquilo que realmente importa do que o ser humano é. Em segundo lugar, a impiedade cria estabilidade social e pessoal. Nietzsche, um filósofo crítico-cultural, poeta, ateu, um dos expoentes do niilismo, aquele que declarou que no mundo ocidental Deus está morto. Estamos indo para uma sociedade sem Deus. De certa forma, o que Tom Wolfe falou era ecoando isso. A partir de 1889, aos 44 anos, ele deu uma crise é, é, psiquiátrica, ficou louco e ficou louco até morreu em 1900, se não me engano. Então ele disse: olha, ele, ele percebeu que todo o pensamento, pós-iluminista, estava levando o mundo ocidental para isso, para, para viver, não simplesmente dizer que Deus não existe, mas viver como se ele não existisse. Ou então negar totalmente como ele mesmo fazia. Mas ele dizia: não, pense que isso vai ser bom. Não é? O niilismo é uma coisa que o cara abraça essa ideia, mas abraça essa ideia e diz: olha, é, as consequências, você vai ter que abraçar essas consequências. É o desespero do niilismo. Ele diz: então você vai, vai ser livre, mas a vida vai ser oca. A vida vai ser de palha a vida vai ser de palha. A geração dos anos 60, por exemplo, ela começou a ecoar o que Nietzsche falou como se fosse uma, uma coisa maravilhosa. Se você ouvir as músicas, eu já estava ouvindo The Mamas and the Papas, não sei quem conhece um quarteto assim, tem até uns, uns, as harmonias bonitas, mas as, as músicas dos anos 60 elas expressavam muito isso, a, a liberdade que Tom Wolfe falou, a que Nietzsche falou. A letra dizia assim, você tem que ir onde você quer ir faça o que você quiser, com quem você quiser. O que importa é o que você quer. É isso que Tom Wolfe estava falando para aquela turma em Harvard. É isso que Nietzsche falou. Se não há, se você essa é a liberdade final, a liberdade que nenhuma outra geração é, é, sequer pensou de uma maneira geral. Obrigações superiores, obrigações fora dos seus desejos. Os Dez Mandamentos para seguir, não há verdade absoluta. Então, isso foi celebrado como algo maravilhoso. Há 50 anos atrás, você tem que ir onde você quiser, fazer o que você quiser, com quem você quiser, e não tem compromisso com mais nada, a não ser com isso. Todo mundo pensou, vai ser ótimo, vamos fazer músicas a respeito disso. Mas Nietzsche falou, apesar dele ser um. Da, de, declarou isso lá, não é, no final do século. Isso vai levar a um vazio, a uma sociedade sociologicamente, psicologicamente totalmente vazia. Então, como é que nós vivemos hoje? Exatamente é, dessa forma. Você não acredita no que a publicidade diz. Você sabe, isso é vazio. Sabe, essa propaganda de shampoo aí é mentira. Sabe, aquela publicidade ali bem feita. Eu sei que é mentira, eu sei que eles só querem que eu compre. Eles não têm nenhum compromisso com, com a verdade. Mais e mais pessoas não mantêm a palavra uns para com os outros. Mais e mais pessoas fazem compromissos e alianças, mas todo mundo sabe que ninguém vai ficar preso aquilo. E, e as pessoas começam a dizer: isso não está certo, isso não está certo. O que as pessoas dizem devia ter um peso. Sabe o que eles estão fazendo? O que foi celebrado nos anos 60. Essa é a nossa sociedade. Eles estão indo para onde eles querem. Eles fazem o que dá menos prazer a eles. Eles deram uma palavra a você hoje, mas aquilo não está dando felicidade a eles hoje. Eles queriam só tirar algo disso. E é isso que foi celebrado. Todas as pesquisas mostram que o homem hoje é muito mais cínico sobre outros seres humanos do que era antes. Ninguém acredita no que as outras pessoas estão dizendo. Porque. É, se generalizou a visão clara de que todo mundo está sendo movido por um interesse próprio. E não importa o que a pessoa diz do lado de fora, esse cara tem interesses que só dizem respeito a ele. Não é? Faça o que você quiser, use quem você quiser, o importante é você fazer o que você quer. Então as pessoas estão incrivelmente mais cínicas agora sobre o, a, o, a sociedade em geral do que eram há 100 anos atrás. Ninguém acredita no que um político diz. Ninguém acredita no que um, o clero diz. Ninguém acredita no que o um médico diz. esse médico só quer que eu compre remédio, porque na verdade ele tem algum contrato aí com, com essas empresas que vendem remédio. Aí daqui a pouco eles lançam lá dizendo que ó, a pressão não tem que ser mais 13 por 8, tem que ser 10, tu pesar. Isso é para vender remédio e pressão. Ninguém acredita mais em mais ninguém. Sabe? Todo mundo tem. Se tornou cínico. Há um vazio em nossa cultura que está crescendo e crescendo e todos nós somos parte dele. Porque nós começamos, o cinismo tem esse poder a pensar, se ninguém joga limpo no mundo, eu vou jogar? Eu também tenho que arrancar alguma coisa do mundo. Então nós pensamos, oh, se o governo rouba, eu vou me mudar aqui meu imposto de renda? Eu vou mudar, porque eles estão usando dinheiro errado e eu vou ficar perdendo enquanto... O cinismo leva uma vida, sabe, o vazio leva mais vida vazia, o cinismo leva mais cinismo. Nietzsche disse, se Deus está morto, tudo é oco. Tudo é leve, nada tem substância, nós não olhamos para ninguém, vemos nada, a não sei um oco. alguma casca, algo vazio, um feixe de desejos que não vai respeitar nada. Então nós construímos a sociedade. Cada vez mais horrível, mas não é só sociológico, mas também é psicologicamente vazio. Se tudo é negociável, eu penso: olha, como um filme, a proposta indecente, 100 milhões de dólares para mim, uma noite, uma noite de adultério, e nunca mais pense o que eu vou fazer com 100 milhões de dólares. Pense no que isso vai fazer para a vida dos meus filhos, dos meus netos. Pense que eu poderia fazer com Eu poderia abrir uma empresa com isso, dar emprego às pessoas, é, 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 ajudar orfanatos, ajudar órfãos. Você vê como nós é, é, começamos a pensar. Aqui está então, o rico e desprezível Robert Redford dizendo: Olha, 100 milhões de dólares, eu passo uma noite com a sua esposa. E é isso, vocês resolvem. E você dorme com a minha esposa. Mas depois eu vou voltar para a minha cidade natal, vou abrir uma empresa lá. Os meus filhos vão viver bem, os meus netos vão viver bem. Pense nas fábricas que eu vou construir. Porque é, não há uma raiz que diga isso está errado. Não importa se é um milhão, dois milhões, três milhões, isso está errado. Essa semana, eu estava num programa jornalístico americano e a Miss Alabama, é, negra, por causa de alguns acontecimentos no. no nos Estados Unidos, um, um homem pegou uma arma num, num um protesto lá e matou seis policiais brancos. Matou homens inocentes. E ela, lá na, na, na entrevista, a Miss Alabama, disse: Eu não sinto, eu não sinto remorso pela vida desses homens que foram tirados. E, na verdade, eu vejo aquele que atirou como um Marte. Você vê. Pessoas foram assassinadas. Pessoas, pais de família, homens que, inocentes estavam lá, trabalhando, parados. Alguém se escondeu lá num prédio, num lugar escondido e ficou atirando neles. Alguém acha que porque tem uma causa, uma ideologia, conseguiu encontrar uma explicação para isso. Ora, todos nós podemos encontrar explicações para matar os outros assim, no nosso mundo. Então ela foi. É, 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 Severamente é, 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 contestada pelo, pelo, pelo âncora do programa. Você vê uma série de fachadas em que tudo é vazio, não há nada dentro. Não há nada que diga que sempre, sempre há algo errado. Não havia nada que justificasse eu subir um prédio e matar as pessoas. Nada, nada. Isso é que é raiz. Mas não, eu sou uma palha. Eu encontro uma razão para explicar. Eu matar pessoas aleatoriamente. Se não há algo dentro de você sempre comprometido assim, você é só uma série de faces. Vai depender do vento. Você pode achar assassinato horrível, contanto que a sua ideologia não esteja defendendo aquilo. Você é apenas uma série de fachadas. Você tem uma série de máscaras. Você está indo para onde quer ir. Você faz o que você quer fazer. É o que a... A... a o que virou quase um hino né, do, do... na década de 60? Você faz o que você quiser, você usa as pessoas como você quiser, se você não quer mais, não te faço feliz. Tudo é oco, tudo é imponderável. Por quê? Porque a impiedade conduz a isso. O ímpio é como a palha, como a palha que o vento espalha. É por isso que há cristãos professos, que amanhã, vou, o que a cultura está falando hoje, eles vão estar falando daqui a um ano. Vão encaixar no cristianismo. Esse pode ser o maior absurdo. Daqui a um ano, eles já encaixaram no cristianismo. Deles. Eles são como. como é, eles estão sempre levados por, por esses ventos. Não tem raiz, não tem âncora. Como nós meditamos no domingo no sol sol escritura. escrituras não tem âncora. O que a sociedade fala hoje, daqui a um, um ano, dois, eles estão ecoando com a, com a roupagem cristã aquilo? É porque Jesus diz: eu diria abertamente, eu nunca vos conheci. Essa é a essência da impiedade. Agora, qual é a prescrição para isso nos minutos finais? Todo mundo aqui hoje, em um grau ou outro, está lutando contra isso. Sabe? Todos nós. Podemos nos preocupar, quando vamos estar num culto desse, se vai estar tudo certo, se as pessoas vão gostar de como vai estar a iluminação, de se o ar-condicionado vai estar é, correto ou não. E se as pessoas vão ficar satisfeitas, você vê, isso, isso é estar preocupado com, com o show. Com o show, isso é o vazio. Todos nós temos que lutar contra isso numa, numa cultura. É, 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 onipresente como a nossa que espalha o tempo todo? Se você vai a uma igreja porque a música é de determinada forma, simplesmente, ou porque o pastor é um cara legal, ou porque ele fala algumas coisas erradas, quantas vezes as pessoas dizem, não tem muitas coisas erradas, mas também não, não é assim? Se você encontra apesar daquela igreja falar coisas erradas e tal, mas a, eles são tão agradáveis, há ah, um ambiente tão bom, tem um, um bom trabalho com, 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 com as crianças, tem uma boa coisa com, os, sabe? Então tudo depende de como atende as suas necessidades. Você vai pular de um lugar para outro dependendo não só som, tão somente de como você se sinta em relação às coisas. Você está é, sempre fugindo do compromisso, né? Que é a cara da nossa geração. Então há um vazio sobre nós, há um vazio que rasteja para dentro de nós, há um vazio que nos empurra. Nós queremos ter nossas necessidades atendidas. Com isso, nós queremos ir com fluxo. Mas, na verdade, nós estamos sendo soprados. Nós somos como o Tumbleweed no deserto. Estamos sendo soprados. Porque nós é, é, somos, não temos raízes como as raízes descritas aqui, mas. É, o que ele descreve, muitas pessoas que são cristãs professas é, o, é a descrição do ímpio, que é como a palha que o vento empurra. Então ele, ele vai de igreja em igreja, de moral em moral, de casamento a casamento. Tudo muda. Porque tudo é uma fachada. Não havia aqueles inegociáveis lá que diz não. Que é impossível. Então como nós conseguimos uma vida de su? su substância, uma vida com raiz, qual a diferença entre uma raiz e uma palha? Isso é que é a questão. A palha não está ligada a nada, não, não está ligada a nada. A árvore está ligada a algo fora de si, está ligada ao solo, está ligada ao rio. É assim que ele está descrevendo e é assim que é a qualidade. Você entende isso? Você, o homem que não é ímpio, ele tem as raízes presas em algo fora dele, fora dele. Essa é essa a razão pela qual a palha que não está ligada a nada, representa a vida, que só está ligada a você mesmo, ao, aos seus interesses, aos seus impulsos, aos seus sentimentos. Não tem nada a ver com uma árvore. É como aquele aquela bolo, aquela bola de vegetal voando no deserto. Mas um homem, um homem, que não é ímpia, ele diz, é como uma árvore plantada à beira das águas correntes, dá fruto no seu tempo e suas folhas nunca murcham, tudo que ele faz prospera, já o ímpio é o oposto, ele é como a palha, ou seja, não há nada fora de você que possa te disciplinar, tudo é questão de como você está se sentindo, eu disse, ah, não, mas eu, eu não acho que isso seja nada assim também, eu, eu, eu estou vendo assim, é, as possibilidades, é assim que o filme proposto Indecente mostra a nossa cultura, as pessoas começaram a pensar nas possibilidades. A árvore, não, ela está ela agarrada a algo fora dela. A primeira coisa que nós vamos a partir disso é em que está agarrado, qual é a característica de quem não é ímpio. Diz assim no versículo 2: Mas o seu prazer está na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore. Plantada junto ao ribeiro. Que ribeiro é esse? onde ele está plantado e firme. É a palavra de Deus. É isso que ele está dizendo. Ele tem prazer na palavra de Deus. Suas raízes estão lá e ele está firme. Seguro. O paralelismo da árvore com, com a, a palavra de Deus e, e o rio, da onde você tira tudo que você precisa, da onde você obtém substância, peso, vida. Ele está dizendo, a característica que, eu, que diz que o homem não ímpio é, é que ele está conectado à palavra de Deus. Sobretudo. Suas raízes estão lá. De lá tira vida, tira nutrientes e tem estabilidade. Vocês não tem só princípios, mas princípios bíblicos. Hitler tinha princípios, só que princípios errados. Isso levou ele a destruir a si mesmo destruir o mundo, destruir pessoas. Porque ele escolheu princípios que não estavam de acordo com a realidade de Deus. Então a maneira que você poderia ter uma vida de substância é que você tem que estar conectado à verdade. A Bíblia diz que só Deus tem glória. Só Deus tem glória. E nós gostamos de falar isso: toda glória seja dada a Deus. Só lhe deu glória. Você vê um monte de gente falando assim, tipo, acaba um jogo de futebol, o jogador fala assim, não, mas a Deus seja glória. O crente gosta de falar isso sem pensar no que isso quer dizer. Só Deus é eterno, Ele não tem começo, não tem fim. Então só Deus tem substância, a Bíblia está tá dizendo, nada mais tem su substância onde raízes possam ficar, só Deus está lá, só Deus é sólido, todo o resto, à nossa volta, é efêmero. Todo o resto é passageiro, todo o resto está desaparecendo, todo o resto é transitório, exceto à medida que você está conectado com Deus. As únicas coisas que não estão passando são é as coisas que estão conectadas nele. Quando você dá glória a Deus, o que é dar glória a Deus? Apenas na medida que você dá glória a Deus, a palavra glória quer dizer peso, é quando Deus tem um peso maior em todas as relações, em todas as situações, Deus recebe a glória, porque glória quer dizer isso. Quando a, a, a palavra de Deus é revelada, você está tendo, na verdade, contato com o tecido da própria mente de Deus, da própria mente de Deus. E esse é o tecido não só da mente de Deus, é o tecido da realidade, porque Ele é o Criador da realidade. Na medida que você está obedecendo a lei de Deus, você é real. Quanto mais distante você está da lei de Deus, mais distante você está da realidade, da vida real. Por exemplo, toda vez que você mente, você não se conecta na realidade. Deus diz: não mentirais. Quando você mente, você não se conecta à realidade, você se conecta à irrealidade, ao vazio. Quando você mente para parecer melhor, você se conectou à realidade? Não, não, você fugiu da realidade. Quando você mente para conseguir algo, você só tem casca. Não, não há algo interno que corresponda à mentira. Por isso é mentira. Quando você mente para manter o trabalho, para manter o dinheiro, para se sentir melhor. Sempre que você vai mentir a fim de ter uma boa aparência diante dos outros, é óbvio que é só a aparência. É o que caracteriza a mentira. Você se desconecta da realidade. Cada vez que você quebra o um mandamento de Deus, mentindo, por exemplo, você se desconecta daquilo que é real e se torna menos, mais efêmero. Palha. Toda vez que você tiver relações sexuais com alguém, que você não está casado, porque é bom. É lá, porque você está seguindo impulsos internos, seguindo os desejos, em vez de fazer do sexo algo é, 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 que Deus tem o maior peso naquilo, ele criou, ou seja, o sexo como uma expressão do compromisso matrimonial permanente, você está se esvaziando, você está se esvaziando, é o que ele diz. Você diz: bem, eu quero é, viver com essa pessoa, mas eu não quero me casar. Sabe o que significa? Eu não quero estar vulnerável. Enquanto for bom para mim, eu vou ficar aqui. É tudo uma questão de mim. Eu não estou ligado a nada. Não tem raiz em lugar nenhum. Eu sou essa, essa palha. Se eu tiver satisfeito, tudo bem, mas quem sabe se eu voltar amanhã? Eu não estou comprometido com nada, exceto comigo mesmo. Aquela bola, o Tumbleweed, não está ligado a nada, só a ele mesmo. A palha não está ligada a lugar nenhum. Eu não vou honrar nenhum compromisso que não seja satisfatório para mim. Você vê, não há nada lá, você não, não, não se vai se fazer vulnerável, você não está comprometido. Então. Eu estava lendo sobre uma, uma, uma menina, Catherine Ian Power, que ficou mais tempo na lista dos procurados do FBI, porque, em 1973, ela assaltou um banco, ela tinha 20 anos na universidade, aquelas ideias idealistas. Né, de, de, de lutar a favor do oprimido e tal, ela entrou no, no, num grupo radical para assaltar um banco, para a ideia era distribuir o dinheiro dos, dos ricos para os pobres. E um, uma pessoa, no assalto, morreu, um dos guardas. E ela ficou 20 anos, só em 93 ela se entregou, escondida, sendo procurada pelo FBI. Algumas pessoas que participaram foram condenadas à morte. E ela ficou. E ela disse assim, naquela época eu pensei que a única maneira de trabalhar a favor dos oprimidos era fazer aquilo. 21 anos, ah, tal. Como hoje. As coisas não mudam. Não é? Tirar do rico, dar para o pobre. A pessoa quer o Robin Hood. Você vê, não havia algo, uma substância nada que, é, por exemplo, não furtarás. Não, e depende. Depende, quando não há uma raiz, sempre vai depender de eu encontrar uma boa justificativa para me roubar. Não havia uma realidade por trás daquilo. Sempre que você quebra o mandamento de Deus, o mandamento de Deus te que você se quebra. Não porque simplesmente... É, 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 é. É porque o mandamento de Deus é uma realidade. É como se você estivesse indo em direção a uma parede sem porta, e você, quando bater nela, você vai se quebrar. Quando você quebra o mandamento de Deus, você se quebra. E o jornal da época noticiou algo engraçado: porque Schroeder, o policial que foi morto, um dos filhos dele, que já era já, já crescido, estava na mesma universidade da menina. As mesmas ideias. É, é, povoavam a cabeça dele. E quando ele leu que houve aqui, o, o, o assalto, né, que ele chama de desapropriar, né, lá, 20 anos depois, ela foi presa aqui no Brasil, não, aqui no Brasil não, não foi assim. Não é? Ele, lá na universidade, quando viu aquilo, aí um policial foi morto, na universidade as pessoas gritaram, é, o porco morreu, ele também comemorou quando chegou em casa, o porco que morreu era o pai dele. Me disse que sentiu um soco no estômago. Ele estava falando sobre o seu pai. A ausência de peso, de gravidade na vida, na geração, na nossa cultura. É porque essencialmente é a vida de impiedade. A vida do ímpio é como a palha que o vento espalha. É assim. Estamos sem peso, sem raízes. Porque só Deus é real. Na medida que você obedecer a Deus, você se torna real. Na medida que você se afasta de Deus, você está se tornando uma palha no vento. Se torna menos real, mais vazio, mais efêmero. Então, a solução para nós acabarmos não é você dizer assim. Então eu vou agora obedecer. Né? Então eu vou pegar o sermão do do, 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 do monte. Eu vou, é, eu, é, eu vou pegar os dez mandamentos. Vou ser uma pessoa de compromisso. Porque essa é, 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 vai me dar raízes. Mas não é isso que faz alguém deixar de ser ímpio. Simplesmente. A imagem que ele está tentando passar para nós é algo muito maior daquilo que a palavra de Deus faz. Em 1 Pedro 1,23 diz, sendo de novo gerados, não da semente corruptível, mas da incorruptível, pela palavra de Deus viva e que permanece para sempre. Uma, um ideal não vai fazer você ter raiz de verdade. Num livro de Tom Wolfe que nós mencionamos, chamado A Fogueira das Vaidades, tem um personagem, não é? Larry Kramer, que estuda na, na, na universidade de direito de Columbus, se eu não me engano, e a ide o ideal dele é, é se tornar um defensor público para ajudar as pessoas e tal. E lá no meio do livro, um dia ele está saindo do lugar assim, e ele vê um, um colega de classe dele Segurando uma, uma, uma pasta que custa milhares de dólares, um, um chofer abrindo a porta, ele entrando num carro, e ele diz, ele pensa com ele, caramba, olha só, estudou comigo, olha, ele conseguiu tudo, e eu fiquei com esse negócio, não consegui nada. E ele diz assim: eu vou fazer a minha contagem da vida agora, chega de, de, de ser defensor público. Então, o que o quer dizer o seguinte: só decisões assim, idealistas, não são raízes profundas. O que a Bíblia está dizendo a, a, simplesmente a ideia, a honestidade é a melhor política, a fidelidade é a melhor política, nunca fez ninguém acabar não sendo levado pelo vento em determinado momento. Aquele rapaz disse, ah, chega agora, eu também quero a minha parte. O homem de Deus, como você viu aqui, que é o oposto do ímpio, ele é como uma árvore plantada uma árvore não se planta ela é plantada por alguém a diferença entre a árvore e a palha não é só que uma é fixa e outra não é fixa quando o espírito santo nos, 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 nos planta quando você, quando, você, quando você é chamado soberanamente e elevado é a cristo você vê o que ele fez por você ele deixou o céu nasceu como uma criança viveu uma vida perfeita uma vida de compaixão, de justiça perfeita, de obediência perfeita, não só isso, ele morreu debaixo da ira de Deus. E por que ele fez isso? Para estar em seu lugar, no meu lugar. Para viver a vida que eu devia ter vivido, Josemar, e não vivi. E para essa vida ser atribuída a mim. E para morrer a morte que eu merecia morrer e não morri, não vou morrer. E quando nós somos levados a descansar nele assim, nós nascemos de novo, nós somos plantados, nós somos plantados. O salmista não diz o piedoso é como um grande carvalho e o ímpio é como um espinheirozinho. Ele não diz isso por quê? Porque ele não está falando sobre que alguém é muito bom e o outro não é, não, é, não é bom. Ele diz: não, não, é como uma árvore e uma palha. A diferença entre o ímpio e o. E um justo não é que e, um é uma pessoa melhor. Não é isso. A diferença é de natureza. Ele foi plantado, ele está vivo e a palha está morta. Pense sobre isso. Alguns de vocês, é, aqui, to, todos nós, que temos medo que as pessoas. É, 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 tem opinião a respeito de nós e que acha que nós somos. Temos uma vida inconsequente, sem, sem peso. Muitos são infelizes, mesmo dizendo-se cristãos, porque a carreira não está indo na direção certa e você sente que você não é o ninguém, que ninguém se importa e que a sua vida não importa. Você queria talvez perceber que as pessoas vissem uma virada na sua vida. A Bíblia diz que, que isso é, é, faz parte daquilo que os seres humanos sentem, como uma fome de glória. Todos nós fomos constru, construídos para a glória. E aqui está a única maneira de você obter glória. É o paradoxo do Evangelho. Quando você finalmente é levado pelo Espírito Santo, é regenerado pela palavra de Deus e levado a Cristo assim e suas raízes se fixam lá. Quando você diz, Senhor, a sua vontade é mais importante que a minha vontade. Sempre eu vou viver para a sua glória e não para a minha glória. Senhor, tu importas muito mais do que do que eu importo. Sua vontade, sua palavra é muito mais importante do que como eu me sinto. Se surge um sentimento em mim contra a sua palavra, sua palavra é muito mais importante. Como o Salmo diz, como é feliz ou bem-aventurado aquele que não anda segundo o conceito dos ímpios, nem imita a conduta dos pecadores, nem se aceita na roda dos escarnecedores. Antes tem prazer na lei do Senhor. A ironia é que se você começar a importar com a única coisa que importa, você é amado por a única pela única coisa que tem um peso. Eterno, Deus diz para você: o céu e a terra vão passar, mas meu amor por você nunca vai passar. Isso é glória. Jeremias 31:3 diz, né? Com amor eterno te amei. Ou seja, essa é a única coisa que podia dar estabilidade, porque é a única coisa que é eterna: os céus, as terras, as montanhas. Ele está dizendo para nós: não são nada comparado a você. Eles são efêmeros. Eles estão passando. Eles vão acabar. Mas porque o meu amor está sobre você e as suas raízes estão em mim, você não passa. Você não passa tanto quanto o meu amor não passa. Em, em meu filho, em você. O everest é efêmero. Quase tudo parece ser mais duradouro do que a gente. Aqui na minha frente, na minha casa, tem uma árvore. Essa árvore cresceu quando eu era há anos atrás. Depois que essa árvore cresceu, meu pai morreu. Danilo, uma vez estava. Eu, eu, Rodando a árvore junto com a gente ali Um guarda falou, vocês vão matar a árvore Então, Danilo morreu, a árvore está lá Cecília morreu, Paulinho morreu Ela parece ser muito mais Provavelmente todo mundo aqui vai morrer E a árvore vai ficar ali Sabe? Imagine comparar essa árvore com o Everest Deus está dizendo para nós, tudo isso é efêmero Tudo isso está passando São fugazes São fantasmas São mitos em relação ao meu amor por você com amor eterno eu te amei. Isso nunca acaba. Isso é glória. Não aplauso do mundo. Todo mundo, quase é, é, que está numa profissão, espera que aquilo traga glória, peso, realidade. Eu me senti alguém. Quase todo mundo que. Entra num relacionamento é, amoroso, pensa que aquilo vai trazer glória, ou seja, é, estabilidade. O que ele está dizendo é o seguinte: você quer uma vida de palha? Você quer ser soprado pelo vento? Você quer ser surpreendido? Ou você quer ser uma árvore? O que ele está dizendo é o seguinte: vocês, nós, nós aqui, Cristãos, nós temos uma realidade assim profunda, raízes em Deus dessa forma que correspondem à nossa fachada. Você realmente está glorificando. O que é glorificar Deus? É quando Deus tem mais peso. Glória, como eu disse, quer dizer peso. Então você está glorificando Deus em tudo quando Ele tem mais peso em cada um daqueles relacionamentos. Ou seja, quando no seu trabalho Deus tem mais peso do que a sua carreira, Deus é glorificado no seu trabalho e você vai agir lá dessa maneira em que há uma raiz que não vai deixar você se mover para nada que não glorifique Deus. Quando na sua vida romântica Deus tem mais peso do que o outro ou do que os teus sentimentos, Deus está sendo glorificado não pense que se você está sendo feliz num relacionamento ah então Deus está sendo glorificado quando eu não estou fazendo nada de errado não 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 Deus tem é glorificado no seu relacionamento no seu romance quando ele tem mais peso na sua vida que o romance porque isso é glória ele está sendo glorificado se na na tua vida sexual Deus tem mais peso do que o prazer do sexo Deus está sendo glorificado então na sua vida sexual se não tem ele não está sendo se você colocá-lo, se ele tem mais peso do que as tuas posses, então Deus está sendo glorificado no que você tem. Mas se ele tem menos peso de tal maneira que para as tuas posses, por causa delas, você está sempre pronto a fazer coisas que o desonram, é óbvio que ele não é glorificado nisso. Glória é peso. Ele é glorificado na minha vida intelectual quando ele tem mais peso na minha vida intelectual do que qualquer outra coisa e quanto mais você dá glória mais você cresce na realidade e solidez menos você se parece com uma palha que é espalhada pelo vento, você é como uma árvore ou a sua vida é como uma palha bem-aventurado o homem que não anda segundo os ímpios, que não se detém no caminho dos pecadores, que não se assenta na roda dos crentes antes seu prazer está na lei do Senhor e na sua lei, de... ou seja o tecido da mente de Deus é onde minhas raízes ficaram pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, o qual dá o seu fruto no seu tempo e as suas folhas não cairão, e tudo que fizer prosperará, mas não são assim os ímpios. Eles são como a moinha, eles são como a palha que o vento leva para todo lado. Tumbleweed. Ímpios, ímpios, essa é a sua característica, essa é a sua definição. Então quando você lê, quando eu leio que do céu se manifesta a ira de Deus sobre toda a impiedade, assim nós temos uma visão clara. Sobre o que a ira de Deus está. Uma visão muito mais clara do que termos uma definição totalmente distante da Bíblia e distante da realidade. E é por isso, por causa da, da definição bíblica, é que muitas pessoas vão ficar espantadas quando Jesus disser, como está em Mateus 7, 23, então eu lhes direi abertamente: Eu nunca te conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Vamos ficar de pé, vamos orar. Nós somos árvores plantadas. Há coisas em nós que nunca mudam. Independente da situação, sentimentos. Nós sabemos que a palha, ela não está ligada a nada, não está presa a nada, só está presa a ela mesma. Estou me sentindo bem? Estou me sentindo mal? Está me fazendo feliz? Não está. Assim as pessoas têm escolhido carreira, romance, igreja. Ímpio. Impiedade. Ímpios. who's we'll the